a má digestão, imunidade baixa, infecções urinárias, problemas cardíacos e inflamações na pele podem ter relação direta com o desequilíbrio da microbiota natural do corpo. E os probióticos são essenciais para o reequilíbrio da microbiota e para manter a saúde geral, evitando que essas doenças apareçam. Hoje vamos falar de 5 doenças e como os probióticos podem te ajudar. Meu nome é Fernanda Sattler e se você ainda não me conhece, eu sou farmacêutica e diretora da BS Pharma. Vamos lá? A função do intestino vai muito além de só absorver nutrientes e produzir o bolo fecal. A microbiota intestinal tem relação direta e indireta com diversos processos biológicos importantíssimos que interferem na imunidade, no desenvolvimento de infecções e até na produção de neurotransmissores e hormônios. Então, uma irritação na pele, níveis altos de estresse e ansiedade, infecção urinária, podem ter relação com o desequilíbrio da população de bactérias que habitam no nosso intestino. E aí é que entra o poder dos probióticos. Probióticos são bactérias benéficas que vivem naturalmente no nosso intestino e, quando consumidas em quantidades ideais, equilibram toda a população de micro-organismos do intestino e melhoram a saúde geral do corpo. Vamos entender melhor isso falando de cada doença. A má digestão, por exemplo, pode acontecer por causa do desequilíbrio da microbiota intestinal. E aí acontece o maior crescimento de bactérias patogênicas, aquelas que fazem mal à saúde. E o intestino fica inflamado, a absorção de nutrientes é comprometida, os movimentos intestinais não acontecem da forma ideal, a absorção de água não acontece direito e o resultado disso tudo pode ser uma má digestão ou até uma síndrome do intestino irritável. E como os probióticos ajudam nesse caso? Eles ajudam a equilibrar a flora intestinal, melhoram a produção de enzimas digestivas e reduzem a inflamação local. E a redução da inflamação intestinal ajuda até a prevenir doenças crônicas, como diabetes e doenças cardíacas. E aqui a gente já começa a entender a relação dos probióticos com o nosso sistema imune. Os probióticos também ajudam a melhorar a barreira intestinal, impedindo a entrada de patógenos no organismo. Ajudam a aumentar a produção de células de defesa, como os linfócitos T e B. Estudos também mostram que o uso de probióticos pode ajudar a reduzir a incidência de infecções respiratórias, como resfriados e gripe. Então, o bom funcionamento do intestino é fundamental para que todo o restante do nosso corpo esteja bem. As infecções de urina, por exemplo, podem acontecer quando bactérias capazes de causar infecções crescem além da conta. E quem controla o crescimento, a população dessas bactérias, são outras bactérias, as que são benéficas, os probióticos. Então, quando temos uma população microbiana equilibrada, existe um controle de atividade dessas bactérias patogênicas. Os probióticos ajudam muito no equilíbrio da flora intestinal e vaginal e são muito utilizados por mulheres que apresentam infecções urinárias de repetição. Os benefícios dos probióticos também se estendem ao coração, você sabia disso? Eles ajudam a reduzir os níveis de colesterol LDL, aquele conhecido como colesterol ruim. Ajudam a controlar a pressão arterial e equilibram também a microbiota bucal. E a manutenção da saúde da boca está intimamente ligada à saúde do coração. Você sabia disso? Estudos mostram que as pessoas que apresentam doenças periodontais têm um risco maior de desenvolver doenças cardíacas. Você percebeu o quanto que os probióticos ajudam a equilibrar a população microbiana do intestino, da área vaginal, a equilibrar a flora bucal e também a microbiota da pele? Se a barreira protetora da pele está enfraquecida,
ela fica mais suscetível a infecções e inflamações. E como os probióticos podem ajudar a controlar as infecções da pele? O princípio é o mesmo. Nossa pele tem bactérias benéficas que ajudam a manter a hidratação, protegem as células dos radicais livres e impedem a penetração de agentes patogênicos. E quando essa microbiota está em desequilíbrio, a pele fica mais exposta e pode ocorrer infecções, inflamações, acnes, eczemas, rosáceas, dermatite, enfim, sem contar a relação direta da saúde da pele com a saúde do intestino. Um intestino constipado e um corpo inflamado interferem diretamente na qualidade de vida das pessoas. É claro que os probióticos não são uma cura para os problemas de toda a saúde, não. Eles não são substitutos de tratamentos médicos, mas eles podem sim ajudar a melhorar a saúde geral. É sempre recomendado consultar um profissional de saúde antes de iniciar qualquer novo regime de saúde ou suplemento dietético. E os médicos e os nutricionistas estão cada vez mais indicando probióticos para ajudar na manutenção da saúde dos seus pacientes. E aí, você sabia todos esses benefícios dos probióticos? A BS Pharma tem um pool de lactobacilos que é o único no mercado. Ele tem demonstrado resultados extremamente satisfatórios. Temos tido feedbacks incríveis dos benefícios para a saúde digestiva e geral dos nossos clientes. Nosso pool de lactobacilos tem se destacado no mercado como uma opção confiável e de qualidade para melhorar a saúde e o bem-estar das pessoas. Se quiser conhecer o nosso pool de lactobacilos e outros produtos da BS Pharma, é só entrar em contato com a gente por telefone, pelas redes sociais, pelo site ou da forma mais prática para você. Se você ficou com alguma dúvida, é só deixar um comentário aqui que teremos prazer em te responder. Se gostou desse assunto, quer saber mais? Te convido a dar uma passadinha lá no nosso blog. Tem um artigo completinho sobre probióticos. O link vai estar aqui na descrição do vídeo. E não se esqueça de deixar sua curtida e compartilhar esse vídeo, porque você já sabe, informação boa a gente compartilha. Um grande abraço, obrigada pela companhia e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!